De ouro, você tá vendo aí, não mostra pra mim. O Alex participou, na verdade o goleiro Alexandre participou de maneira fundamental, salvando a equipe do Muricy em bola parada. Vem escanteio, levantou na grande área, toque de cabeça, entrou! CSA! Xandão! O azul. Vem o CSA. Já a CSA agora no contra-ataque. Achou espaço por ali, tocou. Renato não colocou. Rodriguinho no meio da área. Olha o gol do CSA! Roubada de bola do CSA, melhor pro CSA que vem aqui, bola na frente, boa jogada na frente, o Caio Nunes invadiu a grande área, vai pintar o terceiro do CSA, Caio Nunes, golaço! Gol! Perdeu a equipe do Muricy, Thales invadiu, saiu levando todo mundo, Thales, que golaço, vai pintar, mais um, dentro da grande área, bateu, golaço! O Thales saiu levando todo mundo e disse: deixa que eu resolvo sozinho.